vamos arredondar, vamos passar por redor dela, não. Que não tem vista aqui para nós assistir. Você sabe que aqui, na maioria das igrejas tortas, tem pessoas melhores, Botadeira. Essa galinha minha vai boiar. Quebra não, obrigada. Essa galinha boiar não canta não. Seu galo. Se tiver, olha. O que ele falou, Rita? Tem um gato também. Ele falou que se molhar. Se molhar não canta não. Ela canta fora da chuva. Mas ela anda na chuva. O que que era? A galinha. Porque o rapaz está dando anúncio de comida. Eu falei, moça, thank you.
Thank you.